Oi, gente, tudo bom? Estou de volta e hoje eu vim trazer um assunto que todo mundo gosta de falar, que é Dólares, amor, dinheiro. dólares. É isso aí. Tá um pouquinho mais caro, né? Então, hoje eu vou falar para vocês quais foram os gastos que eu tive no meu processo do Next, né? Para conseguir essa bolsa, gente. Não são muitos gastos porque, tipo assim, o processo seletivo, de modo geral, ele oferece muitas coisas de graça para vocês, começando pelas provas. Então vocês não precisam pagar as provas. Mas, tem um porém. Alguns gastos podem acabar ficando mais caros, dependendo de onde fica o seu consulado, onde fica a embaixada e onde você mora. Então, começando pelo primeiro gasto que eu tive, foi pagando passagem de ida e volta para aquela embaixada, minha filha, que eu andei e fui, voltei, fui, voltei. Umas 10 mil vezes para conseguir entregar os documentos direito, para tirar as dúvidas que eu precisava. Mano, foi muitas vezes que eu fui e voltei. Em relação a isso de idas e vindas, isso pode ser um problema meio grande, dependendo de onde fica o seu consulado. Porque tem pessoas que não moram perto dos consulados, e aí você vai precisar ter que viajar até o local e resolver toda essa papelada presencialmente lá. Então é importante você levar em consideração que talvez você precise ir lá ter esse gasto. Outro gasto que eu tive foi com autenticação de documentos. Então, como nos documentos obrigatórios eles pedem cópias autenticadas, então você vai precisar autenticar muitos documentos, tipo seus certificados históricos e por aí vai. Em relação ao processo seletivo em si, esses foram os gastos que eu tive. Não foram muitos gastos. Eu também tive que gastar alugando uma roupinha mais assim e tal, arrumadinha, porque teve um jantar lá na embaixada, então foi uma coisa assim, né, bem específica. Mas não é todo mundo que tem esse gasto, porque normalmente todo mundo tem roupa em casa com essas coisas, né? Sobre o processo é basicamente isso. Mas tem um ponto muito importante sobre o Next que vocês precisam saber de imediato e que muitas vezes as pessoas não levam isso em consideração. Quando você passa no processo e tudo bem, deu tudo certo, você conseguiu sua bolsa, maravilhoso, você vai pro Japão e tudo mais, as passagens elas são cobertas pelo Next. A sua passagem de ida, caso você esteja no país aonde você fez o processo seletivo, então você ganha ela pelo Next, ela é bancada pelo Next, e a sua passagem de volta quando todo o processo acabar. Ou seja, você terminou seu curso de mestrado, doutorado, o que você pretendia fazer, o Next vai cobrir a sua volta. Caso você desista do seu curso no meio do caminho, o Next não vai cobrir, então você vai ter que se virar sozinho com isso, com a sua volta para o Brasil ou para o seu país de origem. Mas além disso, um ponto bastante importante é que no primeiro mês de bolsa, caso não tenha bolsa, no primeiro mês que você vai chegar no Japão, você não recebe a bolsa, então você precisa levar uma Dólares, graninha, amor. uma guardadinha aí para os seus primeiros gastos. Que podem incluir o seu dormitório, que você vai ter que pagar de imediato, o seu seguro-saúde, algumas documentações que você vai precisar pagar lá também, as suas taxas de embarque que vão ter que ser pagas na universidade, já que eles cobrem a viagem, mas não cobram essas taxas de embarque. Então, tem alguns gastos iniciais que você vai precisar ter e você não tem a bolsa ainda. Você só vai receber a bolsa no final daquele primeiro mês que você chegar. Esse gasto a mais e principal, você precisa juntar uma boa grana para poder levar para esse primeiro mês, para poder sobreviver esse primeiro mês. O que eles indicam no site da embaixada é que você leve algo em torno de 2 mil dólares. Dólares. Esse é o que eles indicam. Então, tipo assim, se puderem já ir guardando esse dinheiro, sabe? É bastante importante para a sobrevivência de vocês no primeiro mês. 2 mil dólares. Pois é, tipo, eu falei só? Hã? Eu falei só? Não. Ah, tá, porque nossa, 2 mil dólares eu nem tenho isso. Eles dizem que eu posso levar 2 mil dólares. Tá, eu posso comentar o seguinte também. Eles indicam você levar algo em torno de 2 mil dólares, mas indicam também algo em torno do valor da bolsa. Então, se a bolsa ela vale 143 mil ienes e a cotação está menos favorável para isso e tal, então não seriam 2 mil dólares, seria algo bem menor que isso, um tanto menor que isso. Mas a indicação é essa, algo em torno de 2 mil dólares ou o valor da bolsa. Sobre os gastos que eu tive com o Next e estou tendo, né, até então. É isso que eu tenho a falar para vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. Curtam, comentem, compartilhem. Me sigam no canal, me sigam no Instagram também, que não vai tomar nem 5 segundinhos de vocês, entendeu? Então é isso aí, muito obrigado e até a próxima. É isso. Um grande beijo. Um beijo!